Tire suas patas de cima de meu sofá, que isso aqui não é sua casa. Calma. Se sente direito, se você quer se espojar, faça isso na casa da vagabunda que tava falando com você pelo telefone. Ih, tava escondida, na surdina, na moita, escutando a minha conversa, do tava, carro. Tava sim, tava escutando o suficiente pra perceber que você descobriu uma outra otária que lhe queira. Portanto, levante-se, pegue sua trouxa e vá cantar em outra freguesia. Para com isso, do carro, mas que lenga-lenga, você sabe que não adianta nada, eu não vou sair daqui, daqui não saio, daqui ninguém me tira. É muito desaforo, é tanto desaforo que pra mim chega. Eu vou lhe arrancar aqui a tapa, saia daí, seu menino. Para com isso, meu carro. Para! Para com isso, mulher. Eu não vou sair daqui. Saia daqui. Cansei de ouvir você piar no meu terreiro. Mas que piar no teu terreiro? Pois a partir de agora eu vou começar a cantar de galo. E o juiz vai me dar parte desse terreiro aqui. E teus filhos estão tudo comendo aqui na minha mão. Para com isso! Para! Agora você vai ver quem manda nessa casa. Você bateu na minha mãe. Não me interessa se você é meu pai. Não vou permitir que você faça isso. Para com isso! Para com isso, meu filho! Sai pra lá, moleque! Senão você vai sentir também o peso da minha mão. Se você encostar a mão em meu filho, eu te mato, seu... Mata coisa nenhuma! Sai da sua vida! Meu Deus! Uma desgraça? Mas o que é que você tá falando? É uma briga! O seu pai... Os seus irmãos, eles estão se engalfinhando! Vem logo! Não, não dá! O que, que é, Reginaldo? Ah, tava falando de uma briga lá. Pior que dava pra ouvir a gritaria. Briga? É. Será que a Angélica contou pra eles sobre a nossa conversa? Não, não. Acho que tem a ver com meu pai. Parece que é grave mesmo. Vamos, assim você tava desesperada. Vamos se arrumar, vamos correndo pra lá. Vem, Lívia. Largue dele! Largue do meu filho! Largue! Parou! Parou! Vai cada um pro seu canto agora. Vem pra cá. Acabou! Acabou mesmo, seu desgraçado miserável. Só vou dizer uma palavra. Rua! Seu cão sarmento desgraçado miserável. Rua! Tá me ouvindo? Acabou. Saia daqui! Saia daqui! Isso aí, você quer que eu saia? Quer que eu vá embora? Quero sim! Que me importa? Eu já tenho o que eu queria mesmo? Eu já consegui o que eu queria. Você vai ter que me sustentar pro resto da sua vida. E ainda eu vou tomar tudo que eu tenho direito. Tudo que você me deve, a justiça vai me dar. Você vai ver só. Veja com isso, seu desgramado. Se eu tô lhe devendo alguma coisa, vou lhe pagar. E agora? Pronto! Já lhe paguei, não devo mais nada. Rua! Pra onde que ele vai? Me interessa! Não vem com essa conversinha que você vai atrás do traste, tá ouvindo? Ouviu muito bem o que seu pai disse, viu muito bem o que ele falou. Ninguém aqui tem o direito de sair em defesa dele. E se algum dos meus filhos abrir a boca pra dar uma palavra em defesa desse canalha, deixa de ser meu filho no ato. Eu viro as costas pra sempre, nunca mais lhe dirijo uma palavra, tá me ouvindo? Ô mãe, pelo amor de Deus, não fala isso nem de brincadeira, por favor. Minha mãe, nenhum de nós quer isso. Ei, mãe, eu acho que o que quer que tenha acontecido, a senhora tá indo um pouco longe. Pois então, ousem abrir a boca pra defender esse traste pra ver só. Chega! Chegou a hora de vocês escolherem. Ou ele, ou eu. Mãe, eu vi o que ele fez com você. Eu tô do seu lado. Desculpa, velho, mas bater na minha mãe eu não vou perdoar nunca. E quanto a você, Reginaldo, meu filho? Bom, eu não posso opinar, meu pai. Eu não sei o que tá acontecendo aqui. O Viriato opinaria, eu não tenho a menor dúvida sobre o que ele diria. A gente praticamente obrigou a minha mãe a abrir a porta pro meu pai. Talvez isso tenha sido um erro. Está na hora da gente consertar o nosso erro e pedir desculpas pra ela. E agora sou eu, teu filho, quem tá falando. Em meu nome e nome dos outros. Está na hora de você ir embora daqui. Obrigada, meus filhos. Obrigada. Obrigada por vocês me darem razão.